今回は、異国で老化する、異国で老いるということはどういうことだろうということについて、お話したいと思います。私はご存知の通り、今年の末で72歳になります。そうしてブラジルで育って、日本に来て、もうかれこれ50年近く住んだわけですね。で、そんな中で、まあ、異国で老化してしまったわけですね。で、それはどういうことか、いろいろ問題を含みますけど、2つ、まあ、大きく分けるとあると思います。1つはその国の習慣ややり方に合わせていくエネルギーがなくなっていくんですね。それからもう1つ、記憶ってどんどん逆戻りするんだそうですね。ですから、もうどんどんブラジル的な教育、記憶になってって、でも日本は違うということで問題が出てきたりします。そんなこんなで私は2つエピソードを今日お話します。1つは交通の問題、もう1つは言葉の問題で、交通の問題からいきます。ブラジルは右側通行ですよね。で、日本は左側通行、まあ両方で運転してました。若い時は問題ないですね、順応性がありますから。で、だんだん年取ってくると、まあ記憶がブラジルに戻ってきたらしくって、そして日本で、まあ、ずっともう子供が大きくなってから運転してて、で、曲がり角に来た時に、この右を取るべきか左を取るべきかってちょっと分からなくなっちゃって、隣にいた息子に「あ、どっちを取るんだった、右左?」って言っちゃったんですね。そしたら息子が「お母さん、もう運転しちゃダメ、危ないから」って言って免許証を取り上げちゃったんです。僕がどこだって連れてくから、ちっとも連れてかないんですけどね。まあそれは置いといて、私は想像します。世界中でそんなような理由で問題を起こして、問題っていうか事故を起こしているご老人がいるのではないかと。このグローバル化時代ですからね、あっち行ったりこっち行ったりしますからね。で、まあ次は言葉の問題をお話しします。そうですね、まあどちらかといえばブラジルはきつい言葉を平気で言う文化ですね。で、日本はデリケートですよね。周りくどく言ったりしますね。で、日本に住み始めた頃は日本の言い方にこう慣れようとしたわけですね。で、ある程度の順応性はありましたね。だからきついことは言わないようにしてました。あんまりできてなかったと思いますけど。そしてでも、年取ってくるとやっぱりちょっと油断すると記憶がブラジルに戻ってますから、きつい言葉を言っちゃうんですね。しかもそのきつい言葉を日本語に直訳してるから余計きついんだと思いますね。で、ある時ヘルパーさんが、私リウマチですからね、介護保険を受けてます。で、ヘルパーさんが「そうね、そういう場合は日向さん、お医者様に言っといた方が安心だからね」っておっしゃったんですね。そしたら私は「私にはお医者様に言ったから安心だなんていう神話はありませんから」って言っちゃったんです。それでそれを息子に話しましたら、息子が「きつー」とか言うんですね。で、ああそうか、きついわよね、やっぱりねって反省しまして、そして自分が怖くなっちゃったんです。反省したってそんな簡単に治るもんじゃないですよね。だってもう自然にもうブラジルに戻っちゃってるんですからね。である日本の、仲良くしている夫人の方にそのことをお話ししましたら、彼女が「大丈夫よ日向さん、だってね、もう日本は老化が進んでる、皆さん老化が進んでるから、ヘルパーさんなんてそんなのに慣れてるわよ。で、日本はもう高齢化社会ですから、ヘルパーさんじゃなくたってみんな慣れてるわよ。で、ヘルパーさんなんか特にもう職業的にテクニシャンとしてそういう言い方に対応してくれるわよって。私の父なんかね、もうね、もう、認知症だからね、ヘルパーさんに「お前なんかもう帰れ帰れ、お前の顔なんか見たくない、他のよこせ」とか平気で言うんですよ。あ、そうなの、しなさん安心しててって言ってくれたんです。まあ優しいですね。でも、で、その時に私ね、まあ、思っちゃいました。あ、そうすると先進国はみんな
老化が進んでて、ご老人がどんどん増えている。ということは、老化現象は各国にある異文化なんだと。ね。じゃあ私はいち早く国際化したのかなとか 都合のいいことを考えちゃいました。それで思いました。じゃあ国際老人年なんていうのを作ったらどうだろうとかね、その交通問題とか、あるいは若い人とご老人のギャップの話とかね、話し合ったら面白いのっつったら悪いけど、ためになるのではないかなと思ったりしました。ね、そうですね、また都合のいいことかもしれませんけれど、図に乗らないようにしないとね、気をつけます。ありがとうございます。それではポルトガル語に訳します。 Então vou passar a história para o português. Vou falar hoje do envelhecimento no estrangeiro. Como todos sabem, vou fazer 72 anos no fim do ano. Fui criada no Brasil. Moro no Japão há 50 anos. Nisso, estou tendo vários problemas de envelhecimento no estrangeiro, né? E o que que é isso? Vou falar de dois problemas. Um é um problema da falta de energia para seguir os costumes locais. Quer dizer, quando a gente é jovem, diz, em Roma faça como os romanos. E consegue fazer até certo ponto, porque tem energia e adaptabilidade. E segundo, a memória da gente vai voltando para a juventude e a infância, né? E dizem que no fim a gente só consegue fazer do jeito que fez quando era criança. Bom, e vou contar dois episódios. Um relacionado com o trânsito e o outro relacionado com a palavra. E vou começar com a história do trânsito. O trânsito do Brasil é aquele em que se vai pela direita e volta pela esquerda, né? E o trânsito no Japão é o contrário, não é? Quando eu era jovem, muito bem, guiava nos dois países, direitinho. Mas de uns tempos para cá, tenho tido dificuldades. Um dia falei para o meu filho, ao virar a esquina: "Ah, eu pego a direita ou a esquerda?" Aí o meu filho falou assim: "Senhora nunca mais vai guiar, que é perigoso." E tomou a carteira das minhas mãos, a carta das minhas mãos. E falou: "Eu te levo aonde você quiser, tá?" Que leva nada, mas tudo bem, vamos deixar isso para lá. E aí eu pensei, nessa era da globalização, em que todo mundo, em que muita gente muda de país, muitos idosos poderão estar ocasionando um acidente de trânsito com motivos iguais aos meus. Quer dizer, eu não causei acidente, mas quase causei, né? Porque estava atrapalhada. Então, muitos idosos poderão estar causando um acidente com esse tipo de motivo, não é verdade? Então, porque é a era da globalização e muitos estão mudando de país, não é? Agora vou falar, do problema da palavra. No Brasil, a gente é muito incisiva, não é? E fala coisas assim, às vezes fortes. E que seria às vezes grosseiras do ponto de vista da cultura japonesa, né? Que eles são mais delicados, sabem contornar a situação. E quando a gente é jovem, a gente tem energia para seguir os costumes japoneses e contornar a situação. Bom, nem sei se consegui, mas até certo ponto a gente consegue. Mas de uns tempos para cá, não estou tendo nem energia. E também nem memória, quer dizer, não estou tendo energia para acompanhar os costumes locais e a memória está voltando muito para o Brasil. E um dia então, a cuidadora de uma agência de ajuda, que cuida de mim porque tem reumatismo, disse: "É, nesse caso, né, a senhora podia ir no médico, que assim a gente fica mais tranquila, né?"
Aí eu falei assim, eu não tenho esse mito de que indo ao médico a gente fique mais tranquila. Aí eu contei para o meu filho, me falou, nossa, que forte, né? E eu fiquei com medo de mim mesma, porque eu retratei, mas não adianta retratar, porque quando eu menos espero já está saindo da minha boca essas coisas fortes, né? E falei dos meus problemas a uma senhora japonesa muito amiga minha, e ela disse, pode ficar sossegada, Hinata-san, porque o Japão é uma sociedade do envelhecimento. Tá todo mundo envelhecendo, quer dizer, tá todo mundo não. Há muitos idosos, né, nessa sociedade. Então, a agência e os cuidadores estão mais do que acostumados a esse tipo de atitude dos idosos. E eles sabem agir profissionalmente, né? E o meu pai, então, tá tão esclerosado que ele fala coisas bem piores que a senhora. Ele fala assim para as cuidadoras: vai embora, vai, que não quero mais te ver na minha frente, nunca mais. Mande uma outra, né? Então, a senhora pode ficar sossegada. Aí eu fiquei sossegada e fiquei até feliz. Falei: tá bom, que bom, né? Eu que tinha tanto medo de envelhecer no estrangeiro, né? Mas, aí eu pensei: puxa, então se o envelhecimento está sendo um fenômeno não só japonês, como também de todos os países do primeiro mundo, então é um fenômeno internacional, né? Que bom, eu me tornei internacional antes do tempo. E daí eu pensei, que tal programar criar o ano internacional do idoso, por exemplo, ano mundial do idoso, não é verdade? Falando dos problemas do trânsito e também da defasagem entre jovens e idosos, não é mesmo? Mas é bom que eu não levante muitas cristas, né? Eu vou tomar cuidado. Muito obrigada.